Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Desperta e age, cansado de patifaria. O mundo é violento, irmão, graças à burguesia. É, na verdade, eu sou um representante do povo, uma espécie de vingador, né? Que vai atormentar os sonhos de quem faz mal para o povo, no caso político. Esse sou eu. O cobrador, na verdade. É muito legal que essa música lembra muito um conto do Rubem Fonseca chamado O Cobrador, que tem a mesma história, que foi escrito em 1970, sabe? É, a música fala do cobrador, do cara que cansou de apanhar e resolveu voltar para cobrar. E a gente resolveu trazer para esse universo do circo do palhaço. É, a gente fala muito do pão e circo pro povo, assim, né? É quase uma revolta do circo, né? Tipo, né? Em relação a quem oprime. Senti na pele o efeito da ganância. Pipoquinha? Tá colado. A gente tava procurando um circo pela cidade de São Paulo, sabe? Tinha que ser um circo desses, um circo de resistência. Eu sou a sétima geração aqui no circo. Eu sou palhaço e faço o Globo da Morte, um espetáculo. Vem de tradição, aí foi passando, passou pro meu tataravô, bisavô, pro meu avô. Tá na direção do meu pai e eu sou o próximo proprietário. Nossa, que pouquinho, eu não gostei não. A gente tá tentando trazer um pouco de cor, assim, sabe? Misturar as cores. Azul com amarelo, em alguns momentos do clipe usar vermelho. Fotografar tudo muito no contraluz, muito na silhueta, contraluzes fortes, assim, né? Trazer um pouco dessa linguagem de intervenção urbana, um realismo fantástico, assim, de a gente tentar um pouco de fábula representar de uma maneira bem pontual uma realidade brasileira. Né? Ninguém foi trair. Ah, eu acho que vai ficar bonito. Eu tô me dedicando muito. Falo sério pra quem quiser ouvir. Ah!